Moscovo testou com sucesso o lançamento do novo míssil hipersónico integrado no sistema de mísseis aéreos de alta precisão Kinzhal. O anúncio foi feito pelo ministro da Defesa russo. Com um alcance superior a 2 mil quilómetros e uma velocidade 10 vezes superior à do som, esta é o que Vladimir Putin chama de arma ideal. E não é por acaso. Foi apresentada 17 dias antes das eleições presidenciais pelo chefe de Estado e candidato ao novo mandato, durante o discurso sobre o Estado da Nação, juntamente com o novo arsenal estratégico do país. Chamou, no entanto, a atenção por ter sido apresentada com uma particularidade, a de iludir o escudo de defesa norte-americano. Putin disse na altura tratar-se de um míssil de cruzeiro de baixa altitude, com uma carga nuclear com alcance praticamente ilimitado e com uma trajetória imprevisível, uma arma que estará ao serviço do exército há pouco mais de 3 meses. Aos eleitores, o homem que domina a política russa há 18 anos promete vitórias. A primeira pode acontecer já no próximo domingo.